barreirinha ali embaixo onde eu pegava água quando era pequeno. É um trabalho bem feito, trabalhado já. Eles a engenharia lá. Lavar roupa aqui. Olha lá minha mãe. Foi pronto, a parede não está dourada. A parede dele nem foi feita a cor, não. Mas a água nem ficou ali. Obrigado, meu Deus, por tudo que está vivo. Isso aqui é uma estrada re antiga, o tempo do meu avô. Muito obrigado, Senhor, por estar vivo e estar tá hoje vendo um trabalho que a gente andava a pé dentro dos matos. Muito de uma estrada, uma dessa boa. Para não atropelar animal. Eu viajo de barreirinho. É uma grande obra aí, energia para a população brasileira, né? Graças a Deus. Obrigado. Deus abençoe a todos.